Ai, eu achei a planta. Pai, eu achei a planta certa. Pai, eu achei a planta. O que a gente tá fazendo aqui, pai? Pra dar remédio no boi, meu amor. Larva agora, né? A gente não ia parir a vaca? A gente não ia parir a vaca? É. É, mas não é não. Era outro lugar. Foi o bezerrinho. Eu pensei que era uma vaca. Ó, pessoal, infelizmente a gente. Hoje a nossa vaca pariu e infelizmente o bezerrinho nasceu morto. Foi, rapaz, você ouviu? Conseguiu, é que o Bion é ligeiro, né? O Bion. Foi, conseguiu subir aí, irmão. E ele foi pra cima com tudo, viu? Então, aí a nossa vaca pariu hoje. Infelizmente, nasceu o bezerrinho morto. Aí o irmão foi ajudar a gente lá. Deu trabalho pra tirar de dentro da vaca, porque ela ficou a metade pra fora, a metade pra dentro da vaca. E aí a gente veio ajudar o irmão aqui. Chegamos aqui, o bezerro dele é um garrotão grande já. Tá com o pé quebrado. Então são coisas que acontecem, né? No dia a dia de quem vive na roça, quem vive no campo, quem lida com animais. Infelizmente acontece isso. E ele aqui é bravo. Ele viu o Bião, teve que sair correndo, subindo ali na cerca, que ele foi atrás do Bião lá. Infelizmente. Então, pessoal, é assim, sabe? A gente fica triste, a gente ficou muito triste com o bezerrinho lá nosso, né? Muito bonito, muito grande. Ia ficar um bezerro muito bonito. Mas infelizmente faleceu, né? Nasceu morto, né? Infelizmente nasceu morto. É, e graças a Deus, gente, olha, esse rapaz aí, o Bião, já falei em vários vídeos dele, né? A gente dá graças a Deus porque ele é um vaqueiro aqui e ajuda todo mundo aqui, sabe? Trabalha aí, né? Trabalha pra todo mundo. E graças a Deus que tem ele, viu? Porque se não fosse, meu Deus, eu nem ia mexer com o animal, não. Porque se você mexer com o animal, você tem que ter alguém que saiba mexer, que saiba manejar, né? E ele aplica remédio, né? Não é veterinário não, pessoal, mas no dia a dia a gente aprende, entendeu? Os remédios certo, tudo direitinho. Nossa vaca lá, ele deu lá uma injeção nela de depois que pare, né? Ele falou o nome, esqueci. Então é isso daí. A minha princesinha tá aqui também, ó. Que quis vir, porque quis vir pra ver, não foi, papai? A planta da tatuagem. A planta da tatuagem? Essa aqui é normal. Ela tava dormindo, ó. Ela viu saindo. Não, eu vou também, papai, eu vou também. Não, papai, não, eu vou também. E veio. Cadê a tatuagem da planta? Cadê a tatuagem? Aí ela falou que é a planta da tatuagem. Cadê? E deixa eu ver. Papai não viu, natural. Não. E é natural. É, só que não pode fazer tatuagem de verdade, né? É, mas... Fica quietinha, como quietinha. Pode. Aqui, mas ó. Essa planta pode. Essa plantinha aqui, embaixo se dela... Se você encontrar essa planta aqui, na sua aqui, casa, você tem uma tatuagem... Aí embaixo dela tem um pozinho branquinho. Ela até colocou na minha mão também aqui, ó. Aí tem um pó branquinho aí, bota na pele e aí... Fica tipo a tatuagem, né, papai? Então é isso aí, pessoal. Infelizmente a vida no campo é assim, sabe? Tem os benefícios, né? Que se você vê, tem uma aguinha aqui, ó. Boi atravessa aqui. Tem a natureza ali, ó. Pasto, bananas. Quem gosta de natureza, né? Olha lá. Mas tem os seus percalços também. Infelizmente tem as dificuldades também. Deixa eu ver lá o bezerro. Aí o bichinho ali, rapaz, tá com o pé quebrado. Pé traseiro esquerdo. Aí ele é bravo, ele foi pra cima do Bião, tudo, mas agora. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, batendo, no, indo pra cima do Bião lá. Parece que ele adivinha que ele vai ficar preso aí, Bião. Se for tanger ele não vai, né, Bião? Ele vai vir pra cima, né? É, ele se vira pra lá, pô. É. Lá
Pai, Oi. até a gente já deveria Faz cair. silêncio, tá? Faz silêncio. Já deveria parir, né, pai? Ué.